Link News de volta. Chegou o momento da gente falar de saúde aqui, como toda terça-feira no Link News. Vai falar da tireoide, que é uma glândula que produz hormônios que controlam o funcionamento do corpo. Por isso é importante se certificar que ela esteja sempre saudável e funcionando bem. Para sabermos melhor quais doenças podem atingir essa glândula e como elas podem nos prejudicar, a gente conversa com Malebranche Carneiro, endocrinologista do Hospital Moriá. Doutor, obrigado mais uma vez pela participação aqui conosco. Obrigado eu, para poder esclarecer as dúvidas que surgiram. Vamos lá, a gente tem dúvidas que partem dos nossos telespectadores. A primeira mensagem é do Vitor de Santo André, ele diz... Essa é a pergunta de US$1 milhão. Como manter a glândula da tireoide saudável, doutor? Existe uma... As pessoas querem uma receita secreta, assim, para manter o corpo bem, funcionamento, tanto esteticamente quanto internamente. Existe alguma receita ou não, infelizmente? Existem algumas coisinhas, né? Na verdade, a tireoide ela tem que ser preservada como qualquer órgão nosso. Nós não devemos nos expor a radiações, a alimentações muito industrializadas, a... corantes artificiais, isso no genérico. Mas a tireoide especificamente, algumas recomendações. Primeiro, é evitar que na presença de uma radiografia, por exemplo, de boca, você tenha exposição da radiografia, do raio-x na tireoide. Então, você tem que colocar uma proteção de chumbo nessa glândula, porque isso pode causar mutações, se você tem excesso de radiação na glândula e um dia formar um tumor. Na questão de dieta, não tem muita coisa a ser feita, porque existem algumas coisinhas. Por exemplo, pessoas que moram em região que não tem iodo, não tem mar, elas têm que ter suplemento de iodo. As pessoas que comem excesso de iodo também podem ter problema de tireoide. Pessoas que comem excesso de soja, mas aí tem que ser muita soja, podem também ter um certo bloqueio da tireoide. Mas, em geral, é uma glândula que tem que ser preservada como qualquer outra parte do nosso corpo. Tá certo, vamos para mais uma pergunta que vem dos nossos telespectadores. A Lúcia, ela que é de São Paulo capital, ela diz, tenho nódulos benignos na tireoide, mas os exames estão normais. Por que esses nódulos aparecem com frequência, doutor? O nódulo da tireoide, Gustavo, na verdade, ele não é uma condição só. Então, a tireoide ela pode formar nódulos e não é raro, isso é muito frequente que forme nódulos. Nem todos têm que ser descobertos. O ultrassom de tireoide não deve ser um exame de rotina, isso é uma coisa muito importante para esclarecer para os pacientes e para muitos médicos. A gente tem que aprender a palpar a tireoide. Se a gente sente alguma coisa, hoje eu senti um nódulo num paciente que não sabia de nada, aí eu pedi o ultrassom. Se a gente sair pedindo ultrassom para todo mundo como rotina, a gente vai encontrar micronódulos, esses pacientes podem terminar em punção desnecessária e terminar em cirurgia, que muitas vezes termina como benignidade e o paciente nem precisaria operar. Os nódulos de tireoide podem ser, por exemplo, por inflamação autoimune, levando à produção de nódulo. Você pode ter nódulo porque um clonezinho de célula se agrega e forma esses nódulos que não chegam a ser nem tumores. E você pode ter nódulos de característica benigna, nódulos de características malignas, que esses sim tem que ser diagnosticado, mas em geral, quando você pega eles numa fase palpável, você está socorrendo seu paciente de uma maneira muito satisfatória. Bacana. Vamos lá para a próxima pergunta. A Anaíra de Campinas, aqui no interior de São Paulo, ela tem a síndrome de Hashimoto, mas até hoje não teve problemas. Terei ainda antes, para explicar para o pessoal que não sabe, o que é essa tal de síndrome de Hashimoto, doutor? Então, Anaí, a questão é o seguinte, você tem anticorpos contra a sua tireoide. A doença autoimune mais comum no nosso organismo é a doença autoimune contra a tireoide. Então, a gente produz anticorpos por motivos, às vezes, vírus, às vezes, algumas coisas ambientais, mas tem que ter uma genética por trás, por isso que é mais comum famílias que têm isso, os filhos, poderem reproduzir esse acontecimento. E a tireoidite Hashimoto, representada por uma doencinha na tireoide, com anticorpo antitireoide positivo, sem ter alteração de função, sem ter nódulo, isso não merece tratamento. Quanto mais altos os títulos dos anticorpos que a pessoa tem, antitiroglobulina e antitiroperoxidase, maior a chance de um dia desenvolver hipotireoidismo. Mas você pode ter a tireoidite de Hashimoto a vida inteira e nunca desenvolver nem alteração de função e nem alteração de forma da glândula. Então, isso tem que ser acompanhado.
Sempre acompanhando com um bom médico. Sim. Doutor Malebranche, obrigado pela participação e pela explicação sobre essa glândulazinha que dá tanta dor de cabeça em alguns, né? E pesa só 12, 13 gramas. Olha só. Doutor, obrigado e até a próxima. Até logo.